Docente Wentele José Antônio da Costa Atetem, candidato presidente José Ramos Horta, retam votos bot e eleição presidencial Tinangné, Tamba e Xanano Guzmão, Niquerismas. Eleição presidencial Nebehalau e Aloron Sano Recensia, Fulan Março Tinangné, Hatudukata, candidato presidente José Manuel Ramos Horta, retam votos bot, compar ho candidato presidente Francisco Guterres Luolo, no candidato presidente Siracelo, nebe compete e eleição presidencial Tinangné, mas que não é, candidato José Manuel Ramos Horta, será o bele manana absoluta eleição presidencial Tinangné, tamba votos nebe ia, será a maioria absoluta tuir lei eleitoral nebe ia. Tur observação, Rússia docente UNITL, G. Antônio da Costa Catac, candidato presidente José Manuel Ramos Horta, belhetam votos e eleição primeira, tamba Xanana Guzmão, minha figura, não minha carismático. Fatorua, né, vai enhira, ita. Tenta contextualiza a tua realidade de Timor-Leste. Eu voto no EBM 42,58. O senhor Ramos Horta Retan é tamba, é figura, mão bot, mão sananian. Tamba, é figura carismática no EBM, mão sananaia. E também até indiscutível. Essa semana, a Rua Cotopai tem entrevista ao Dr. Zuli Crispim, até de figura de Nebema, incomparável e indiscutível. Também a presença de Mão Bote Sananian, que foi benção, Tula Liman, Mão Ramos, e Mão Ramos e consegue, então, votos ir a Bote, também figura Mão Bote. E a parte selo com nós, e também a tete, o senhor Ramos Horta, lá hoje é uma fonte, é uma resistência, é uma, não é uma conhecida em mundo, conhecida em Timor-Leste, mas bem, nia lá com minha experiência concreta, tudo cada, nia lá com, ona e a eleição da Rua Liba. O Anhira compete com Montaur Mataruak. E o tempo não vai, o Anhira Sanana Tula Lima vai Montaur Montaur Liu e Mão Ramos Mão Hortahela. E com essa experiência, se era nessa, né? E tem a eleição ainda agora. E se é maca, até né? Aproveita-se. Jurista Zulio Crispim Hatete, José Manuel Ramos Horta, maná em eleição presidencial Tinangné, também carismático, Rússia Sanana Guzmão, no nosso programa Nebeni Iane, representa do povo Nihakarak. Doutor Horta, nia pessoalmente, é o maior programa, nia é o maior programa CNRT, nia. E programa CNRT, ida maca, dissolve o parlamento. Carhal mudança va governo e depois haria relações internacionais, né? Entre outros programas CNRT nia nebe tau hela ia Dr. Ramos Horta Nini Lima. Agora a rol comparação fale ho programa aí, né? Nebe maka doutora Angela Freitas Hulu Qualia Bog Bebe conaba programa People Power. People Power. Doutora Angela Bahoni nia programa da People Power. Doutor Horta maho programa ida dissolve parlamento. Sim. Atu dia saida. Afinal ita nia povo ne la seita buat ida People Power ne. La seita. Hakarak lihusi dalam demokrati. Então, sira aceita, Doutor Horta maho programa ida dissolve parlamento, dia governo, dia relações internacionais. Fomos possibilidade ida atu nia heta maioria ia eleição voto maioria eleição e ida ne atu kata povo maioria aceita programa ida ne eleição presidencial nebe halau ia sábado lorong sanure sincia fulang marsu tinang ne candidato mais votado Zé Manuel Ramos Horta ho votos hamutuk riung atus tolu resing o porcento hatan lu resing nen, 0,5 nulu resing walu, tuir candidato Francisco Guterres Luolo, o votus riung atus ida resing, o porcento rua nulu resing rua, 0,1 nulu resing nen. Laura da Cruz, Adere Tuximenez, SZMN.